E aí, pessoal, olha aqui, estamos aqui em Fortaleza mostrando uma coleção aqui secreta de Gol GTI e GTS. Secreta aqui. Agradecer aqui a nossa amiga aqui, Ivan, que intermediou aqui essa visita. E é isso, galera. Pessoal, olha aqui, fiz um vídeo ali só mostrando Gol GTI, GTI vermelho, GTI branco pérola e GTI amarelo. 93, 93, 91. E agora, pessoal, eu vou mostrar para vocês três Gol GTS. A minha cor, eu ia dizer que a cor preferida era o vinho, que eu acho que é vermelho colorado o nome, mas o preto aqui também não é brincadeira. E o azul eu não gosto tanto, mas é raro. É muito raro você ver essa cor aqui. Pessoal, é proveniente de Minas Gerais esse. Ó, esse Gol aqui veio de Minas Gerais. Mostrar aqui, ó, para vocês, pessoal. Os bancos Recaro, perfeito. Pessoal, eu gosto muito do Gol GTS. GTS, ele tem a transmissão mais curta, né? Já o GTI, ele é 1.8S. O GTS é 1.8S. E tem a transmissão mais curta. O GTI é 2.0, né? Tem a transmissão um pouco mais longa. Já o painel do... Esse é 93. Esse é 93, pessoal. E a chave tá na ignição, viu? Chave de todos. Olha, marca GTS. Você percebe que o GTS, o aerofólio dele não é pintado, né? O GTS, o aerofólio dele é preto. Ah, os retrovisores também, ó. Você vê o GTI, ó, retrovisor pintado e o aerofólio pintado. O carro ali tem dois para-choques, são cinza. A parte de baixo. Ah, rapaz, tem mais esse... Tem mais esse detalhe aqui, né? Realmente o para-choque dele aqui é como se fosse do Gol GL, só com essa, com a linha vermelha. E no GTI ele é pintado de um cinza, da parte da linha vermelha para baixo. Que você distante, você não percebe tanto. O GTI também ele vem com essa, o símbolo pintado aqui ao redor. Olha, o motor 1.8S aqui. Pessoal, tô aqui impressionado com a qualidade dos carros e o tamanho da coleção aqui. E aqui de carros que eu sou super fã, né, galera? Gol quadrado, eu tive aí o Gol GL, depois já tive um Voyage Sport também. Esse carro é a álcool, pessoal, a álcool. Geralmente os carros álcool, quer dizer, todos os carros álcool da época... Vinha com um reservatório de gasolina para partida frio, né? Que é um carro aqui de carburador. Carburador. E também vinha com afogador. Esse carro tem afogador. O afogador dele é isso aqui. Quem não conhece afogador, isso aqui é coisa da época. Tá até puxado. Ele tem, aqui eu conheço, ele tem dois estágios de afogador, primeiro e segundo. Como eu disse, lá em casa teve o Gol. Nosso Gol também era 1.8 a álcool. E o motor do GL 1.8 a álcool é esse mesmo motor, só muda o comando de válvula do 1.8S. Já esses dois são 94, com direção hidráulica. 92 GTS 94 aqui, pessoal, com direção hidráulica, perfeito. Esse farol aqui, CBE. Farol de milha pequeno aqui. Artebe, eu não sei se é Artebe aqui, eu não tô nem conseguindo ler, pessoal. Pessoal, perfeita aqui a coleção. Vou mostrar aqui para vocês esse mais um GTS a álcool, né, pessoal? Tá aqui a partida frio. Esse, por ser 94, tem direção hidráulica. Já tá com a direção hidráulica, né? E esse era do Rio Grande do Sul. Proveniente do Rio Grande do Sul. Perfeito.
A gente aqui, como nosso clima é quente, que a gente tá falando de Fortaleza, a gente geralmente nunca usava, né? A partir da frio. Nunca, a gente nunca, eu pelo menos nunca abastecia a gasolina. Ficava, era... Pô, como surgiu no, nesses carros flex, nos primeiros, alguns tinham, né? Até hoje ainda tem os carros flex que tem essa coisa da partir da frio. Como o nosso clima aqui é sempre quente, mas nos locais mais frios aí, eu acredito que com certeza era bem útil, bem necessário. Esse pessoal... Esse preto aqui tá lindo, viu? Antena, só pelo jeito a antena elétrica aqui, ó. Antenazinha elétrica. E ó, pessoal, não sei se dá pra perceber, mas o aerofólio não é pintado do GTS na cor do carro, nem o retrovisor. E aqui já no GTI você vê aqui o aerofólio dele pintado, né? O símbolo pintado no contorno. Olha, esse aqui é da VW Carro do Povo. Ainda tá aqui o... Além da pintura, ele ainda tem um friso cromado, né? O GTI. Pessoal, agora esse aqui que eu acho uma das cores mais lindas. Eu acho que esse carro é o vermelho colorado. E qual é esse? É o único proveniente do Paraná. Esse é do Paraná. É do Paraná. Esse Rio Grande do Sul, o azul de Minas Gerais, não é? Esse amarelo foi Minas também? Foi? Esqueci Minas. Agora. Se foi o... Esse é Minas Gerais, Minas, Rio Grande do Sul e Rio Grande do Sul, Paulo. Branco. Vermelho São Paulo. Vermelho e São Paulo. Pessoal, perfeitos os carros aqui. Eu tô impressionado, viu? Já o GTS, ele não tem aquela coberturazinha no volante de couro, né? Diferente do GTI, ele tem uma cobertura de couro. Pessoal, vou sentar aqui no... Vou filmar aqui o motor. E já vou sentar ali no cockpit. Esse é 94 e possui a direção hidráulica. Direção hidráulica também. O GTI também, pessoal, só veio com direção hidráulica a partir de 94, né? Exato. Partia até... Era um carro aí que não era barato, né? E até 93 a direção zona pesada. Pessoal, carro, só carro perfeito aqui. Dificílimo de encontrar um carro desse nesse estado. E se encontrar, não é barato, viu? Ó, o para-choque do GTS, ele é realmente todo cinza. O mesmo do GL, era desse jeito o para-choque do GL lá de casa. Essa mesma cor. Passei muito silicone carnudo nesses para-choques. Esqueci de dizer, outra coisa que é diferente do GTS para o GTI é a antena. Só quem vinha com a antena era os GTI. Ah, mas um detalhe. São uns detalhes, né? Que realmente que, exato. No geral, eu, pra você ver, na época mesmo, eu nunca reparei esse detalhe. Eu achei que o GTS era tudo do GTI e pronto. Mas... Outro detalhe, Nicola. Uhum. Só o 91 que veio com essas rodas. Uhum. A partir de 92 são essas rodas chamadas roda BBS. BBS, né? Pra você chamar. É, 92, 93 e 94, todos são com roda BBS. Só em 91 que veio com essa roda. E o GTS também, será que vinha com a orbital que chamam, né? Essa roda. Exato. E essa roda aqui, até hoje o pessoal replica ela em outros tamanhos. Até fizeram um desenho até mais modernizado dela. É a conhecida orbital, né, pessoal? Quem? Pessoal, eu vou sentar aqui nesses bancos aqui, só pra sentir aqui, só pra sentir aqui o banco perfeito. Não tá fundo. O banco não tá fundo.
O Gol GL tinha muita coisa de... Era uma base aí do GT e GTS. Era esse mesmo painel, esse mesmo alto-falante, essa mesma saída de ar do ar-condicionado que encosta aqui, ó. Ela tem uma saída de ar aqui. Ela sai aqui pra porta. Agora, claro, o forro era diferente. Forro de porta já era diferente. Aqui é o ar-condicionado original, ó. Os botões todos novinhos aqui, ó. Ar-condicionado original. No meu foi era nesse Gol GL que a gente tinha um ar-condicionado colocado. Apesar de ter sido colocado na autorizada, o fundo do painel também era o mesmo, só que ao invés do RPM tinha um relógio. Perfeito, galera, o carro. Perfeito. Ah, agora tem mais diferença. O teto é diferente, esse teto é preto. E aqui também tem uma luz, que a luz é diferente do GL. A luz da abertura da porta. E aqui tem uma luz tipo de leitura. Legal. Vou até olhar ali depois no GTI. Como eu te falei, né? Os GTI, a antena no teto. Todos os GTS é no paralama. Isso, até passei e reparei já pronto. No GL, no Gol GL era a antena. Só que a nossa antena na época lá era de puxar. Essa aqui deve ser automática já. Eu, pelo que eu olhei a outra antena, achei muito parecido com ser automática. Aquela ali. Ele já devia ser uma antena automática. Outro detalhe, né? O GTI, pessoal, ó, antena no teto. E o GTS, né? Sem antena no teto, antena no paralama, dianteira esquerda. E é isso aí, pessoal. Finalizando mais esse vídeo aqui. Tô aqui impressionado aqui com essa garagem. Respeite aqui a garagem, viu? Só carro novo e bem cuidado os carros, na manutenção, tudo perfeito. Essas descargas também que são tradicionais, essas saídas da descarga do GTI, GTS. E é isso, pessoal, começar aqui agora a cobrir os carros. Valeu, galera, um abraço, deixa o like, se inscreve, valeu!